Phone close, phone show, need a phone hoe. Phone money, phone honey, sipping phone foe. Fala, gente, barra bem, beleza, GRB na área, trazendo vídeo bom, galerinha. E hoje o vídeo girou promete. Eu já vim falar pra vocês, eu não prometo um vídeo muito grande pra vocês. Muito grande, mas muito arriscado pra mim. Muito arriscado. E também eu quero pedir desculpa da falta de vídeo no canal, porque sabe que meu negócio é gravar vídeo no bug. Aí fica meio embaçado, porque aqui é temporada na minha cidade, porque eu moro em uma cidade eletrônica, então enche de polícia e é mal encanhado. Mas eu vou pegar essa caixa, colocar do ladinho, tudo está música eletrônica. Cara, eu tô dando um B.O. isso. Cada um B.O. só olha. Eu acho que até o final desse vídeo eu vou dar uma merda. Então, galerinha, já botei a caixa aqui, já botei a música aqui no telefone da minha mãe. Deixa eu dar o play aqui. Vai dar merda. Vai dar muita merda. Eu tô falando. Calma aí. Deixa eu gravar pra vocês.
Deixa eu ligar aqui. Olha o comando aqui, pai. Boa noite. Talk about your deceased phone. I'd like everybody here to be on the same page. Describe it as Caixa deixou no book, tá obrigado. E lembrando, galerinha, vocês querem a parte 2? Tipo, isso foi a parte 1, meio cagão da minha parte. Tipo, a parte 2, eu pensei botar a caixa aqui, amarrada, beleza? Aqui é a caixa, tut. Aí eu vou com meu pai, cara, pra qualquer coisa da B.O. Eu ainda ensino pra não dar B.O. Nós iremos mais tut. Então vocês querem ver esse vídeo muito louco, muito massa? É só deixar aqui like esse vídeo, batendo 15 like nesse vídeo, eu vou loucamente fazer esse vídeo. O meu pai que deu essa ideia. Então, galerinha, eu esqueci de finalizar o vídeo ontem. Agora eu tô editando, eu tô vendo, não finalizei. Mas esse foi o vídeo. Vocês gostaram? Deixa o like, dá muito like pra parte 2. Foi, meu Instagram tá na descrição. Fui.